Que o querido Espírito Santo abençoe o seu dia. O Espírito Santo hoje separou um tema especial, como ele faz todos os dias. O silêncio. O professor que ensina sem falar. O que Deus quer falar conosco hoje? Eu queria começar contando o silêncio no caminho do peregrino. Na obra O Peregrino, John Bunyan, cristão, caminhava em direção à cidade celestial. E ali ele enfrentava vales, prisões, dúvidas e ataques. Mas um dos momentos mais marcantes é quando ele passa pelo vale da sombra da morte. Ali, diferente dos outros capítulos, não há diálogo longo. Não há explicações teológicas extensas, mas há o silêncio. E no silêncio que o cristão percebe os seus medos. Ouve apenas o som dos próprios passos. Entende que Deus estava com ele, mesmo quando Deus não falava. O silêncio se torna um professor sem voz, que revela, primeiro, quem somos, no que realmente confiamos, em quem Deus é quando tudo parece vazio. Da mesma forma, a vida espiritual, existem dias em que Deus não fala. Ele não fala de forma audível para nós, mas ele nos ensina profundamente enquanto caminhamos pelo vale. Mas o que o silêncio nos ensina? Primeiro, o silêncio revela a nossa alma. No silêncio percebemos nossas ansiedades, medos e desejos. No silêncio aprofunda a nossa comunhão com Deus, ou seja, ele nos chama para uma fé que não depende de emoções ou barulho, mas da confiança. O silêncio prepara o coração para ouvir. Quem não silencia, não se mantém em silêncio, não consegue discernir a voz do Mestre. O silêncio não é a ausência de Deus, mas é um método de ensino. Deus muitas vezes ensina como o mestre que observa inquietude para ver o progresso do aluno. O que a Bíblia diz? Tudo que falamos precisamos ter uma base bíblica, para que isso a gente possa construir um pensamento sólido. O silêncio com sabedoria. Provérbios 17:28 diz o seguinte: até o insensato, quando se cala, é tido por sábio. O silêncio aqui é maturidade, autocontrole e humildade. Quando eu olho para o Salmo 62, versículo 1, eu vou observando o silêncio como entrega de confiança. Somente em Deus. Ó minha alma, espera silenciosamente, dele vem a minha salvação. O silêncio é um descanso do caráter de Deus, não em circunstâncias. Quando eu olho lá no livro de Mateus, Jesus falando o silêncio como resposta espiritual, Mateus 20:14. Mas Jesus não lhe respondeu palavra alguma, de modo que o governador muito se admirava. O silêncio de Jesus diante de Pilatos ensina que nem todo ataque merece resposta. Nem toda acusação deve ser debatida. E há batalhas que só Deus responde. Há 3 relações desse texto que nós precisamos ouvir. Os 3 textos formam uma linha de sabedoria. Provérbios 1, o silêncio como sabedoria humana. Segundo Salmo, o silêncio como descanso espiritual. 3, Jesus em Mateus diz o seguinte: o silêncio como propósito redentor. Juntos revelam que silenciar não é perder, é confiar. Silenciar não é fraqueza, é estratégia. Silenciar não é ausência, é maturidade. O silêncio é o professor de Deus que molda o caráter, revela a fé e fortalece o espírito.
Mas qual que é a prática disso hoje na nossa vida emocional? Quando tudo grita dentro de você, o silêncio pode curar, porque as palavras machucam. Na vida espiritual, Deus fala no silêncio, como falou com Elias, uma voz mansa e suave. 1 Reis 19:12. Nos relacionamentos, às vezes o silêncio é a resposta mais sábia. Não para fugir, mas para evitar ferir. Na liderança, líderes espirituais precisam aprender a ouvir mais do que falar. Silêncio é discernimento. E na batalha espiritual, nos momentos de afronta, há momentos que Deus ordena: ficai quietos e vede. Êxodo 14:13. É no silêncio que a guerra é vencida. É assim como o cristão peregrino, todos nós passamos por vales, onde Deus parece silencioso, mas no silêncio dele, ele não há abandono, é aula. No silêncio, eu começo, mas o silêncio dele, ele não é abandono, é aula. O silêncio de Deus é um convite para confiar, amadurecer e ver que ele está trabalhando mesmo quando não ouvimos. No reino de Deus, silêncio também é resposta. Silêncio também é direção. Silêncio também é ensino. Se você hoje está passando por um silêncio de Deus, não interprete esse silêncio como ausência. Ele está te moldando, te ensinando, te fortalecendo. Diga ao Senhor: Pai, ensina-me no silêncio o que eu não consigo aprender no barulho. E deixe o mestre conduzir seu coração. Deixe Jesus conduzir a sua vida. A fé cresce no silêncio, onde o coração aprende a ouvir. Quando Deus está em silêncio, Ele está trabalhando onde você não vê. E é o silêncio diante de Deus que é o exercício mais profundo de confiança. Como diz John Piper, né? O silêncio de Deus não significa sua ausência, mas o seu cuidado invisível. Às vezes Deus precisa calar tudo para que você ouça apenas a voz dele. Deus fala ao coração humilde que sabe aquietar-se diante dele e dele. O Senhor revela aquilo que realmente governa a sua alma. O silêncio diante de Deus é a maior escola da fé que precisamos. Que Deus possa abençoar o seu dia. Que essa mensagem possa impactar o seu coração. Mudar a sua perspectiva, a sua história. Onde há tristeza, haja alegria. Onde haja desconfiança, exista confiança. Onde haja barulho, possa haver silêncio para você ouvir a voz de Deus nesse dia, em nome de Jesus. Amém.